Ex-namorada quer filho de Bolsonaro ajudando LGBT. Patrícia Lelis, a jornalista que foi ameaçada por seu ex-namorado, o deputado Eduardo Bolsonaro, filho do pré-candidato Jair Bolsonaro, quer que ele preste serviços comunitários numa instituição de amparo a cidadãos LGBT. A procuradora Raquel Dodge já estabeleceu multa e prestação de serviços à comunidade. Meus advogados vão entrar com um pedido para que os serviços prestados sejam em uma instituição LGBT.